Estamos começando mais uma edição do Estação Cultura aqui na TVE. E hoje destacamos para você o trabalho do cineasta Ali Muritiba. Mas começamos falando sobre música. O Grammy Latino, entregue em novembro do ano passado, teve entre as indicações os primos Ian e Thiago Ramil. Thiago e seu disco de estreia Leve Embora concorreu como melhor álbum pop em português. Ian concorreu como artista revelação e ganhou com o disco Deriva Civilização na categoria Melhor Álbum de Rock em Português. Um rosto sério espera aceitação, já vai passar. Outra coisa que eu fiquei pensando dessas indicações, né? Porque teve muita coisa boa no Brasil, né? Que saiu esse ano aí. E eu fiquei pensando, porque essa valorização para o nosso trabalho e eu acho que talvez seja um pouco disso também que se diga, né, do que está sendo escrito, da forma como a gente escreve, sabe, que não é uma forma tão comum assim, sabe, ou usual. Perde a razão, abraça o chão e cai. Né, os temas mesmo e o vínculo com a própria escrita, né? Eu acho que isso é sensível. A galera sente, sabe? Uhum. Né? De perceber que tem um vínculo. Acho que também passa. A gente foi indicado por discos, né? Então passa pelas composições e passa também pelos arranjos, passa pela escolha do repertório, pelo. Uhum. Né? Por toda. Imagina, tu pensa com um disco, porra, um trabalhão que dá pra fazer um disco e tu receber um reconhecimento desse, assim, é uma coisa muito legal, né? Muito, é muito massa, cara. É muito, muito gratificante, né? Tu vê um prêmio de fora que ninguém deve nada a ninguém, porque se fosse um prêmio, sei lá, um prêmio daqui, aí daqui a pouco os dois primos estão indicados a melhor disco e tudo, assim, que vai ser puta, marmelada, aí Ramilzinho estão indicados nessa porra. Aí tu olha pro Grammy, cara, o que no Grammy sabe de qualquer coisa? Não tem, eles não têm, não vão querer fazer média com o Ramil ou vão achar, dar outro olhar. Não, esse olhar de fora é muito legal também, porque pra gente que vem de uma família, que tem um monte de músicos, são super celebrados aqui no Brasil todo, ver um prêmio que vai acontecer lá em Las Vegas, com músicos de toda a América Latina e todos os países de língua hispânica e portuguesa, né? Do mundo, né? Isso é muito, muito louco, é muito louco na real, né? Eu fico pensando, puta, eu e tu ser indicado pra um prêmio que é mundial, né? Juntos no mesmo ano. Com projetos feitos. Com projetos mesmo, gravados. Né? Aqui no Rio Grande do Sul, em Pelotas, basicamente, né? Com um grupo de pessoas muito próximo, né? O Lauro tava nos dois, o Alemão tava nos dois, o Seron tava nos dois, né? A gente fazendo. Eu produzi junto com o Seron meu, o Zancanaro produziu junto com o Vini, o teu. Então, uma coisa toda feita entre nós, né? Que ganhou essa repercussão, assim. É muito significativo, eu acho. É muito significativo, né? E é doido porque é muito próximo e também bem distante, né? No sentido do resultado dos discos, assim, né? Acho que sim. Isso é muito massa. Viajante, pés descalços, braços livres, voa alto. Tem tanta gente massa fazendo música, tanto artista foda. A gente vive num meio onde essas pessoas vivem à margem de uma coisa que é a indústria, né? A indústria, ela nos soterra, né? A gente vive soterrado por essa indústria, assim, né? Então a gente vive esse monte de artista massa, que é um grupo no qual eu me incluo, eu te incluo também, a gente vive junto com essa galera soterrado nessa massa de boçalidade que a indústria cria, e a gente fica tentando tirar a cabeça pra fora, respirar, se comunicar, se encontrar com esses outros artistas que estão ali no meio e tentar se comunicar com um público que é totalmente privado de ter qualquer tipo de relação com o que a gente faz, porque esse público, o grande público, a pessoa que trabalha o dia inteiro, que vive dentro de uma dessa máquina de moer gente, como diz o Moisés, que eu acho muito bom, que é o nosso mundo, as pessoas não têm tempo para nada, porque elas acordam de manhã, trabalham o dia inteiro, chegam em casa, tu quer só comer um negócio, descansar, dormir, né? Então tu nunca tem o tempo de estar de
tá pesquisando para chegar em artistas como a gente, que não estão na grande mídia. Se ouve, não reflete, não procura e se acha campeão. Né? Então a grande mídia, ela é hegemônica nesse sentido da cultura. Então as pessoas são reféns dessa grande mídia. Elas gostam do que elas são ensinadas a gostar desde pequeno, porque essa grande mídia há muitos anos martela todo mundo. E então tu fica totalmente limitado naquele mundo. E aí tu ter um escape como um prêmio desse, que vai ter algum espaço na grande mídia, tu tá lá dentro disso, é alguma coisa que pode nos proporcionar um tipo de comunicação com essas pessoas todas que vivem soterradas pela lama da mídia e da indústria. A gente pode ter a possibilidade de se comunicar com essas pessoas, talvez, de ter, né, receber um olhar dessas pessoas, de ser ouvido por essas pessoas, né? Porque muitas vezes também acho que gente como nós, artistas independentes e tal, a gente chega nas pessoas, mas as pessoas também foram acostumadas a gostar só do que está na mídia, a de só dar importância para o que está na mídia, né? A gente vive num mundo de propaganda, né? O que está na TV, o que está na propaganda é o que importa, é o que interessa, né? Sim. E agora a gente... E não é. Mas voltando para a questão de ser artista independente, né? E a dificuldade da gente conseguir alcançar as pessoas mesmo e não ter muito acesso a esses veículos de imprensa mesmo e da mídia mesmo, né, cara? Eu acho que esse é o nosso desafio atualmente, assim. Conseguir alcançar as pessoas. É. Porque o meu sentimento é assim, pô, não é que as pessoas não... Quando chega, as pessoas gostam e se envolvem, se vinculam. Mas é que é muito difícil chegar. E aí tu fica penando pra chegar nas pessoas, pra conseguir alcançar, né? É o mar de informação, né, cara? E aí tu vê que, pô, assim... É um mar de informação. É muito... um mar de informação, cara. Além de ter muito artista independente agora, até pela facilidade que se tem de gravar um disco, eu acho que isso é bom, porque democratiza, né, a produção mesmo, assim, fica mais acessível. A gente tem... Os artistas independentes em si acabam disputando, de alguma forma, os mesmos espaços, ou pequenos espaços, porque não conseguem dialogar. É, mas não deveria assim, né? Não deveria ser assim. E aquilo que a grande mídia investe tem uma reprodução... Tipo assim, são vários pequenos nichos dos artistas independentes que é muito bom quando a gente consegue fazer um diálogo entre um e o outro. Mas são pequenas bolhas, assim, né? Parece. Cada um tem a sua bolha. Umas bolhas são maiores, outras bolhas são um pouquinho menores. Eu mesmo tenho... Esse ano, busquei muito fazer parceria com outros artistas, fazer show casado, né? O que falta muito também é esse tino empresarial, esse tino de produtor para dentro do meio independente, assim, também, né? Porque para o artista ficar já pensando na sua carreira, pensando, fazendo música, organizando gravação, organizando show, fazendo tudo, ainda pensar em juntar todos os artistas do mundo e fazer um esquema, é foda. É muito complicado, é muito complexo, né? O mais importante é tu, acho que, se aproximar de quem tu tem afinidade artística, de tu construir coisas juntos. Isso que a gente fez com o Escuta foi super importante, acho, para todo mundo que participou, né? Nos colocou em contato com um monte de gente que a gente não conhecia, que viraram amigos, parceiros, né? E até hoje a gente é próximo de muita gente ali. E essas afinidades, essas coisas vão acontecendo ao natural, assim, né? Hoje nós mostramos para você mais uma edição do nosso quadro Perfil. Em destaque, o cineasta Ali Muritiba. E, num primeiro momento, Ali fala da trajetória profissional e sobre a trilogia do Cárcere.
Ali em Muritiba, cineasta radicado em Curitiba, com um currículo bem grande para quem descobriu o cinema, podemos dizer assim, tardiamente, de certa forma, né? É, cinema está na minha vida como ofício há 8 anos, então as coisas têm acontecido rápido. Tenho filmado bastante e tenho tido a graça de ter os filmes bem recebidos, então, é, não dá para reclamar, não. As coisas têm caminhado bem. Principalmente não dá para reclamar da crítica e dos festivais de cinema, né? É, os filmes tiveram, a maioria deles, na verdade, teve uma acolhida muito forte, muito boa com a crítica e nos festivais de cinema pelos quais os meus filmes passaram, a gente conseguiu ter um contato muito próximo com a audiência, eu consegui estabelecer uma boa conversa e um bom debate com o público e também ganhar alguns prêmios, enfim, as coisas têm caminhado de maneira muito, muito melhor do que eu poderia imaginar ou desejar. Bom, muitas vezes a gente fala que a arte é uma representação da vida, uma série de coisas. Tu pode simplesmente viajar nas histórias e criar coisas, mas tu começa a ter um destaque muito grande também quando tu começa a trazer coisas do universo que era comum para ti, muito pessoal, e tu começa a lançar esse teu olhar cinematográfico em cima de um cotidiano do qual tu viveu, né? Eu queria que tu falasse um pouco sobre isso. É, as minhas obras de mais destaque ou relevância, enfim, as obras que me fizeram ficar conhecido no meio, são as obras que compõem a trilogia do Cárcere, que são 2 curtas e 1 longa-metragem que falam sobre o universo carcerário específico ali do Paraná, e é um universo que eu conhecia, que eu conheço muito profundamente porque eu trabalhei durante um bom tempo da minha vida no sistema penitenciário do Paraná. Eu fui agente penitenciário. E o período, esse período de trabalho dentro do sistema coincide também com o meu período de formação cinematográfica. E aí, num dado momento, eu percebi, na verdade, que eu era um grande privilegiado de estar naquele lugar, de ter acesso àquele universo, que é o universo penitenciário, e ter acesso àquele universo tendo antes tido uma formação teórica consistente. Eu sou formado em História pela USP, uma formação humanista e tal, e eu percebi que esse privilégio que eu tinha de estar dentro do sistema penitenciário poderia ser compartilhado a partir de filmes. Na época eu ainda era estudante de cinema e decidi que ia fazer alguns filmes que dessem a ver o interior do cárcere, mas sob uma perspectiva mais humanista, mais humanizada. E aí, enfim, os filmes foram feitos e foram muito bem recebidos. As pessoas, A Fábrica é o primeiro filme, feito em 2011, e eu me lembro que nos primeiros debates que eu participei com esse filme, as pessoas ficavam impressionadas. Nossa, mas, enfim, como é que você consegue falar com tamanha, diziam, com tamanha verdade ou com tanta proximidade e intimidade desse universo? Você fez uma pesquisa muito longa e tal. Pois é, estou fazendo essa pesquisa faz uns 5 anos, todos os dias. E com relação à Fábrica, também tem uma questão que é muito, acho, forte, que é a questão da sensibilidade quanto isso, que realmente é o lado humano da coisa. Assim, tipo, né? A Fábrica mostra muito, assim, o quanto tu tá no... que a gente tem uma visão de fora, o quanto essa visão mais próxima pode ser bem diferente dessa visão generalizada que se tem, né, do universo. Porque o outro ponto de vista, que é o ponto de vista dado pela imprensa, ou eventualmente o ponto de vista dado inclusive pelo cinema, ele era muito estigmatizante e era recheado de clichês. E é natural que seja, porque imagina, se eu decido me debruçar sobre um tema que eu conheço muito pouco e se eu não faço uma pesquisa muito profunda e talvez uma vivência muito profunda que me ponha em contato com aquele tema, provavelmente eu vou falar sobre ele de maneira superficial. Isso tudo me incomodava bastante no tocante às matérias jornalísticas que eram feitas sobre o sistema penitenciário, ao discurso da mídia sobre o sistema penitenciário e ao discurso cinematográfico também aqui no Brasil feito sobre o sistema penitenciário, com raras exceções. Eram filmes que para mim eram muito estigmatizantes. E eu falei, porra, se for para fazer, eu não quero ser apenas mais um dando uma visão rasa sobre esse universo. Qual é o ponto de vista, desde que lugar que eu posso falar que dê para o espectador a sensação de estar vendo algo novo, de estar vendo algo que ele nunca tinha experimentado. E aí eu decidi que esse viés humanista, esse viés que fala muito mais sobre os sentimentos que as pessoas
compartilham, independente de estarem dentro ou fora do cárcere, falar sobre isso naquele universo seria mais justo com as minhas intenções e talvez fosse mais interessante para o espectador, porque nem todo mundo esteve no cárcere, nem todo mundo entende ou sabe como é o interior de um cárcere, mas todo mundo é filho de alguém. E muitos de nós somos pais e mães de alguém. Então, sentimentos de amor ou de falta relativos à maternidade, paternidade, todos nós experimentamos de alguma forma algum dia. E aí eu peguei esse sentimento, no caso da fábrica, e coloquei dentro do contexto penitenciário. Então, faço um filme sobre familiares, sobre família dentro do universo penitenciário. No segundo filme da trilogia, Pátio, eu falo sobre liberdade, que é algo que, de alguma maneira, todos nós experienciamos, ou a liberdade ou a falta de liberdade. Eventualmente, eu sinto desejo de fazer algo e eu não posso, eventualmente, eu faço algo que me traz determinadas consequências. Tudo isso fala sobre liberdade, e liberdade pode ser entendido por um japonês, por um brasileiro, por um africano, por uma criança, por um jovem, por um adulto. E aí eu decido falar sobre liberdade dentro do universo carcerário. Enfim, eu fui fazendo essas manobras, que era falar sobre sentimentos que são compartilhados pela humanidade em geral, sentimentos arquetípicos, dentro de um contexto muito específico, que é o contexto carcerário. Nós vamos a um breve intervalo e já voltamos com mais Ali Muritiba. Estamos de volta e agora a gente confere a parte final da entrevista com o cineasta baiano, radicado no Paraná, Ali Muritiba, no quadro Perfil. Ele que tem trabalhos premiados em festivais internacionais como Cannes, fala sobre os processos de produção, financiamento de seus filmes e do longa lançado em 2016, Para Minha Amada Morta, vencedor do prêmio de melhor direção e melhor fotografia no Festival de Brasília. Porque a urgência é muito grande. Foi o caso do Pátio. E aí tu lançou o terceiro filme dessa trilogia, encerrando, tipo, acabando, não quero mais voltar ao cárcere e nem visitá-lo a partir da poética e das histórias. Aí sai um terceiro filme que é um longa-metragem. Que é o Agente, né? Agente é um híbrido, ele pode ser lido como um documentário, mas também pode ser lido como uma ficção. O fato é que eu decidi que o primeiro filme ele fala sobre os familiares dos presos, o segundo filme fala sobre os presos e o terceiro filme fala sobre os agentes penitenciários. Depois de ter vivenciado as duas experiências anteriores, eu achei que eu estava pronto para falar sobre mim, sobre nós, sobre a gente. Por isso o filme tem esse trocadilho. E aí resolvi que ia fazer um filme sobre o ponto de vista dos agentes penitenciários e fui filmar na equipe Alpha, que é a equipe onde eu trabalhei como agente penitenciário durante muitos anos. Mas havia um roteiro, havia uma dramaturgia construída, mas ela foi construída toda dentro da penitenciária com atores naturais, com os próprios agentes penitenciários e os presos vivendo seus próprios papéis, mas com uma direção e com uma decupagem clássica que se assemelha muito ao que se faz em ficção. E foi uma experiência muito intensa, porque foi um filme que foi rodado ao longo de 8 meses, porque eu precisava, muitas vezes eu provocava situações, mas muitas vezes eu precisava esperar que as situações acontecessem para que eu as captasse, então foi uma filmagem muito longa. E ao mesmo tempo foi uma filmagem difícil porque eu não tinha como ter uma equipe dentro de uma penitenciária filmando durante tanto tempo. Primeiro que eu não tinha como pagar, o filme foi feito quase que na guerrilha. E segundo que não era seguro para os outros membros da equipe estar dentro de uma penitenciária durante muito tempo. Nenhum deles era ligado ao sistema penitenciário. Para fazer o agente, eu pedi a minha reintegração e voltei a ser agente penitenciário. Então eu filmei enquanto agente penitenciário. Então foi um filme que eu filmei pelo menos as cenas internas ao presídio, existem algumas cenas externas, mas as internas eu fazia câmera, eu fazia som, eu fazia direção, eu fazia tudo. E foi muito bom, porque isso gerou uma intimidade muito grande, a intimidade entre mim
E os membros da equipe já existiam, afinal eu pertencia àquela equipe, eu era amigo daqueles caras, mas a intimidade dele com o aparato cinematográfico, com câmera, microfones, etc., não existia. Como não havia uma equipe muito grande, na verdade era uma equipe de um homem só, foi possível ao longo do tempo construir com eles uma relação muito, muito próxima à naturalidade com a câmera e com o microfone, de modo que quando você para ver o filme, esses caras parecem que não estão atuando e parece que não estão sendo filmados ou que não têm consciência de que estão sendo filmados, porque eles estão muito à vontade diante da câmera em todas aquelas situações que são mostradas no filme. Os teus outros filmes entram nessas questões também parecidas, mas de como fazer com histórias diferentes, com narrativas diferentes, mas o como fazer continua sendo um processo parecido com esses primeiros filmes? Cada filme tem uma história diferente no tocante à produção e no tocante à estratégia de financiamento. Tem filmes que são urgentes e que eles precisam ser feitos a despeito de grana. E aí, para fazer esses, a gente se vale de amigos, de empréstimos e rifas e seja lá o que for, porque a urgência é muito grande. Foi o caso do Pátio, que foi feito sem grana nenhuma. Foi o caso do Agente, que foi feito com 50 mil reais dado por uma emissora de TV como licenciamento adiantado. Os filmes, alguns dos outros filmes que permitiam uma espera maior, aí passaram pelo caminho muito natural para os cineastas independentes daqui do nosso país, que é editais públicos e captação de recurso e essa coisa toda. Mas os meus filmes sempre foram todos muito baratos e sempre foram com produções, com equipes pequenas. Eu gosto disso, eu gosto de fazer... Eu gosto de dinheiro, não significa que eu não queira dinheiro para fazer os meus filmes, mas eu gosto de trabalhar com uma equipe pequena, com uma equipe íntima e de repetir equipe. É bacana isso. Mas aí depois do que aconteceu com a trilogia do Cárcere, eu tenho conseguido grana para fazer os outros filmes. Não muita grana, mas tenho conseguido. Depois da trilogia... Não, minto. Depois da trilogia, eu fiz um filme totalmente na guerrilha, que é o Brasil, que é um filme feito com orçamento zero, com um grupo de amigos e alunos, filmando durante as manifestações de junho. Aí depois eu fiz o Tarântula, que é um curta-metragem que eu co-dirigi com uma amiga minha, com a Marja Calafange, e aí ele ganhou um edital municipal, mas era um edital tipo de 22 mil reais. A gente tinha 22 mil reais para fazer um curta de ficção mega complicado no tocante à direção de arte e fotografia, mas enfim, fizemos. Abrimos mão de cachês e etc., mas o filme foi feito. E aí, enfim, agora mais recentemente eu fiz o Para Minha Amada Morta, que é um longa, que aí ele teve financiamento, enfim, ganhou o edital estadual de cinema e vídeo lá do Paraná e consegui uma grana do Fundo Setorial do Audiovisual e, enfim, tive uma estrutura que se assemelha ao que seria uma estrutura de set cinematográfico, com equipamentos profissionais, de fato, com profissionais sendo pagos como deveriam ser sempre. Acho que você tá louco. Essa função de roteiro e direção é muito importante para ti, parece muito caro para ti. E aí pensar como tu, as saídas criativas de como tu fazer para que essa boa história, ou uma história que vale ser filmada, tem uma boa narrativa também. Parece que esse é o princípio básico, né? Eu ainda... Que deveria ser para todo cineasta, talvez, não sei. Eu ainda não... Honestamente, eu me considero mais roteirista do que diretor. Quando eu comecei a estudar cinema, eu queria ser roteirista. De fato, como ninguém queria dirigir os meus roteiros, aí eu fui dirigir. E aí, como ninguém queria produzir os filmes que eu queria dirigir, eu virei produtor também. Então, uma coisa foi levando a outra. E eu tenho um apreço muito grande pelo roteiro. É o que eu estudo com mais afinco, é aquilo a qual eu me dedico bastante. Existem grandes cineastas que não são roteiristas e as coisas passam muito bem com eles. Passa muito bem quando eles têm consciência de que eles não são bons roteiristas e não ousam a tentar escrever. O problema é que existem bons cineastas que tentam escrever roteiro e aí a coisa fica meio complicada. O processo de escrita não é dissociado do processo de direção. Obviamente, o processo de direção vai mudando aquilo que foi escrito ao longo do tempo, o que é bom, porque são várias outras pessoas que começam a colaborar no processo de reescrita do roteiro quando você vai filmar. Mas quando eu estou escrevendo, eu, de certa maneira, já estou pensando em como aquilo será filmado, como aquilo vai aparecer na tela. E as coisas não são fixas, elas mudam efetivamente, mas o processo de escrita, para mim, já está muito, muito próximo ao processo de direção. Então, podemos mudar e dizer, então, o Ali Muritiba é o roteirista
e diretor. Potência e diretor. E Para Minha Amada Morta tem também uma questão muito peculiar com relação ao roteiro, que o roteiro também ajudou a que o filme fosse realizado, né? Tu ganhaste um prêmio super importante com o roteiro, né? É, o roteiro do Para Minha Amada Morta ganhou um prêmio em 2013 no Festival de Sundance. É, o Sundance Institute, que é quem faz o Festival de Sundance, tem uma série de outras atividades relacionadas à formação, desenvolvimento, aprimoramento de roteiro, de produção e de direção. E aí existe uma das sessões deles que são dedicadas a jovens cineastas expoentes, e todos os anos eles premiam três projetos de três jovens cineastas do mundo todo. E eles premiam o roteiro, o primeiro roteiro de longa-metragem daquele realizador. E aí comigo aconteceu que o Para Minha Amada Morta, que à época chamava-se O Homem que Matou a Minha Amada Morta, foi premiado em Sundance em 2013. E aí isso foi importantíssimo porque fez com que as atenções do meio cinematográfico se voltassem, algumas atenções, se voltassem para esse projeto. E aí, obviamente, quando o seu projeto, quando o seu roteiro tem uma chancela importante, como é a chancela do Sundance Institute, as coisas acontecem de maneira menos difíceis. Não mais fáceis, mas menos difíceis. Então, esse prêmio Sundance em 2013 foi muito importante para que, logo em seguida, a gente conseguisse parte do financiamento para realizar o filme. Fora que ter estado lá e ter passado pelo processo de acompanhamento de roteiro que o Instituto fornece, com tutorias e com feedbacks e tal, foi muito importante para que o roteiro amadurecesse também. Então, não foi apenas essa questão da chancela, não foi apenas a grana, porque era um prêmio em dinheiro também que eles davam, mas todo esse acompanhamento e essa visão de roteiristas de uma cultura completamente distinta da nossa, que são os roteiristas norte-americanos e tal, sobre aquele projeto foi muito importante para que o projeto crescesse, para que o roteiro fosse desenvolvido. E o mais bacana é que boa parte da crítica dizia e diz ainda que esse é um filme que, a parte de ter as suas qualidades artísticas e técnicas, é um filme que se preocupa em contar uma história, em se comunicar com o público, em estabelecer uma conexão e um diálogo com o público. E eu concordo com os críticos quando eles dizem isso, porque é o desejo maior desse filme, é o desejo maior meu quando fiz esse filme, era o desejo de me comunicar com o maior número de pessoas, de contar uma história e de provocar sensações e sentimentos no público de maneira muito clara e sem, ao mesmo tempo, tratar o público de maneira demeritosa. Assim, eu confio e eu acredito que o público seja muito mais inteligente do que boa parte das pessoas creem ou querem fazer crer. Mas isso não significa que eu não possa contar uma história para o público, que eu não possa chamar o público para bailar comigo. E é isso que eu tento fazer no Para Minha Amada Morta. Excelente, cara. Massa. Prazer, mas eu pessoalmente agora. A gente fica por aqui. Tchau e até a próxima edição.